Nice. Boom, punk rock. Boom. Boom. Listen, Robbie, come on. Sanchez, boom. Sanchez, we need that. Very good. Let's go. Okay guys, agora nós vamos finisher, man. Estamos errado. Nós vamos finisher, nós vamos levar nos para ser finisher. Yes. Tipo assim, best. Completo uma barra. Ouro, mano. É só um que é forte, não manda cheio. Ei, Ready? Dois, três, quatro, cinco, sai agora, seis, vamos ver, sete, oito, nove, dez, vamos ver, dez um, vamos ver, dez dois, dez três, vamos ver, dez quatro, dez cinco, vamos ver, guys, dez seis, dez sete, heavy, dez oito, dez nove, 20, focus, vamos! Uno! Ei, Romano, Romano, sorry. Bom? Me que você Elezi e situasyon akita, ta hopi fasil pa skucha lo kwal ko ta kumbini nos, por eampel ka na shen florin, kamina e mener ta bisa, 3 pa 4 shen push-up, in no 3 shen pa 4 shen push-up. A situação aqui está apresentada frequentemente de nossa vida, mas abo me está vivo, ou não, um foco diferente.